E aí, galera, beleza? Vic na área com mais um vídeo do Slay the Thumbs 3. Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Galera, é o seguinte, estamos aqui hoje porque vocês conseguiram desbloquear mais um vídeo do Slay the Thumbs aqui. Muito obrigado, galera, que tá deixando bastante likes nos vídeos do Slay the Thumbs e desbloqueando sempre um novo episódio aqui nessa série incrível que é Slay the Thumbs 3 aqui de volta no canal, né? Mais uma vez eu peço, reforço sempre, deixa o seu likezão, cara, não vai cair o dedo, mano, deixa seu like aí para a gente poder desbloquear mais um episódio aí para vocês. Vamos bater a meta de 1000 likes aí para desbloquear o próximo episódio e deixa nos comentários aí o que vocês querem ver, tá bom? Galera, é o seguinte, no último vídeo eu vi muitos comentários de vocês e vocês pediram aí, pessoal, para a gente estar trazendo a batalha colossal, a batalha da versus Baby, versus a forma final de cada um dos Slay the Thumbs novos, que seriam eles, o Cavetub, o Yeti Tub, Aerotub e a Lala. O que que eu vou fazer aqui hoje, jovens? Eu pensei, gente, se eu for colocar o Baby versus a forma adulta pra duelar um versus um, vai dar muito demorado isso aqui, cara, vai demorar demais, principalmente a Lalinha, que não tem tantos poderes, e o Aerotub demora muito. Então por que não? Por que não fazer tipo uma batalha da Guerra Infinita, que é uma batalha colossal? Eu vou colocar 50 Lalinha Baby e 50 Lalinhas da forma adulta. Vai ser 50 de cada. E a gente vai fazer isso. Eu quero ver a bagunça que vai ser isso aqui. Isso aqui vai ser insano, jovens. Vai ser insano, molecada. Então, galera, vamos lá. Vamos começar essa brincadeira aqui. Antes de tudo, não esquece de se inscrever, galera. Se inscreve aí. Compartilha com seus amigos. Chama seus amiguinhos aí pra ver as batalhas insanas que acontecem aqui dentro do Slay the Thumbs 3 no canal do Tio Big. E vamos lá, galera. Lembrando também que a gente tá lançando jogos novos, vídeos novos aí todos os dias e sempre um jogo melhor do que o outro. Galera, vamos lá, vamos começar a brincadeira agora, deixa de enrolação. Vamos lá, Tio Big, começa aí. 50 Lalinhas na primeira forma, na forma Baby. Isso aqui vai demorar que só, hein, galera. Isso daqui vai demorar, se bem que quando vem muitos assim, não demora muito não, tá? Bora só. 50 daqui, agora vamos pro outro lado. Vamos se afastar aqui, pegar um espaço aqui. Vamos pegar espaço, vamos colocar aqui a nossa querida Lala na forma da Lalita com coceira. Quem lembra da Lalita com piolho? Lalinha com coceira tá aqui, mano. Insano, insano. Estamos aí como? Estamos aí. Olha só isso aqui, cara. Minha nossa senhora, velho. Olha isso aqui, enquanto a outra fica toda calma aqui, ó. Tranquilidade, e a outra ali toda agitada. Simbora aí, sem enrolação. Só quero ver no que isso aqui vai dar. Só vamos, vamos lá, vamos ver. Vamos começar aqui, vamos subir aqui e vamos ver aí. E não deu outra, não deu outra de jeito nenhum, cara. Lalita Baby aí conseguiu sobreviver. E, gente, ela sobreviveu epicamente. Simplesmente não morreu nenhuma Lalinha Baby, cara.
Nenhuma, mano. Será que não são poderosas, mano? Ou será que a Lalita, na forma adulta, ela é mais fraca? Eu acho que é mais fraca, cara. Vamos lá, galera. Correria aqui. Vamos utilizar. Não vamos perder tempo. Já vamos começar a próxima batalha aí. E você já vai pensando aí no próximo desafio para deixar nos comentários. Deixa nos comentários aí o próximo desafio que vocês querem ver no próximo vídeo aqui no canal. Lembrando que os vídeos sempre são desbloqueados com a ajuda de vocês. Batendo a meta de 1000 likes aí, a gente desbloqueia sempre o próximo episódio de Slay the Tubbies. Vamos lá, galera. 50 Arrow Baby desse lado de cá e do lado de cá e do lado de cá. Pera aí, mano. Agora eu não me lembro. Qual foi o foi aliado ou inimigo que eu coloquei ali? Eu não me lembro mais. Meu Deus, tomara que não dê errado. Será que eu vou colocar errado agora, cara? Eu, sinceramente, eu não lembro, cara. Eu não lembro. Deixa eu ver se eu tô fazendo errado, mano. Será que eu vou fazer errado? Se ele for pra cima dele, eu fiz certo. Eu fiz certo. Ah, que delícia, cara. Só vamos. Arrow Baby e versus Arrow Tubby. Simbora. É aquela coisa, né, pessoal? A gente já consegue ver aí que o Baby Arrow Tubby não teve muita chance. Mas vocês reparam também que eles conseguiram tirar bastante vida aí da forma adulta, né, cara? Então podemos dizer que foi uma batalha razoável, cara. Eles quase que conseguiam. E olha só, conseguiram derrotar 10 ainda e fizeram bastante dano aqui. Eles estão fazendo aquela dança da vitória aqui, cara. Olha a dança da vitória, mano. Que coisa esquisita, mano. Eu, hein? Sai fora, mano. Bom, galera, vamos lá. Vamos iniciando aqui mais uma batalhazinha aqui. Vamos colocar na forma inimiga aqui pra não bugar, cara. Não esquecer esse negócio. Que loucura, velho. Agora, meu irmão. É agora que eu quero ver, bicho. Agora que eu quero ver que vai entrar agora em campo o Yeti Tubby, que é um dos meus favoritos, assim, desses novos que foram lançados. Ele é muito fofo, cara. Ele é muito bonitinho. Vale até uma pelúcia desse aqui. Seria da hora, mano. Seria muito legalzinho. Vamos aqui pro lado de cá, colocar no forma aliados, só que não tanto aliado, que a gente sabe que ele é do ruim, né? Vamos lá, mano, vamos spawnando aqui vários dele, vários e vários e vários e vários. Eu acho que já tá bom, já vamos logo liberando aqui, cara. Liberando Yeti Tubby versus Yeti Tubby, isso aqui vai dar muito bom. Só bora, galera, bora lá, faça suas apostas, quem irá ganhar essa partida? Caraca, mano, que loucura, mano. Eu confesso pra vocês, que não esperava isso. Insanidade, mais rápido do que eu pensava que ia ser, mano. Vitória, então, do Yeti Tubby Baby, cara.
Que insano, sobreviveram 37, morreram 13 dos 50. Cara, foram muito rápidos e faz muito barulho, né, também essa forma deles aí, cara. São muito poderosos, cara. Bem que eu já imaginava, não foi muito suspense pra mim. Se você assistiu o vídeo anterior, provavelmente vocês já esperavam esse resultado. Por isso que eu tava deixando pra agora no final. Agora eu quero saber, cara, ele... Cavetubby Baby, cara. O Cave Baby, vamos colocando aqui, cara. É agora que eu quero saber, cara. Sinceramente, eu não faço ideia de quem que vai ganhar esse round aqui, ó. 50 babies aqui pra vocês verem, ó. 50 aí, ó. 50, insano, bizarro, né? Com esse olhão aí do lado de fora. Vamos colocar nele aqui, ó. Nossa, cara. Parece um macacão. Eu vim ver o macaco. Lá vem, lá vem, lá vem. Colocando uma fileira aqui, ó. Fileira braba. Vamos subir, ó. Olha isso aqui, cara. Olha isso aqui, que bizarro. Olha isso aqui, ó. O olho aí do lado de fora, mano. Que bizarro. Sem muito mais enrolação, faça suas apostas. Vem com o tio. Vamos ver o que que vai acontecer. Só vamos aqui, molecada. Meu Deus. Bora lá. Confesso pra você que é meio triste assistir essa cena, viu, cara? Mas é a vitória aí do Cavetubby na forma adulta, mano. E sobreviveu 37 também deles, hein? Insano. Eu confesso que eu não sabia quem é que ia ganhar. E fiquei muito surpreso pela forma Yeti Tubby Baby conseguir ganhar. Galera, eu já vou logo dando uma ideia para o próximo vídeo. Pegar todos os campeões dessa partida de hoje e fazer um duelo entre eles no próximo vídeo. O que, que vocês acham? Deixa nos comentários a opinião de vocês. Bora deixar aquele likezão que não deixou ainda. Deixa agora para poder desbloquear o próximo episódio. Então é isso, pessoal. Ficou como? Lalita Baby... né? Ficou Lalita Baby, Aerotubby na forma adulta, Cavetubby na forma adulta também e o Yetitubby na forma baby. Insano. E aí, curtiram o vídeo? Espero que sim, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Abraço a cada um de vocês. Valeu. Falou.